Seu programa de artesanato criando ideias. E hoje trago para vocês uma peça bem facinho. Eu já expliquei uma vez uma forma de fazer essa carteirinha, só que hoje eu estou misturando dois tecidos. E o porquê que eu estou trazendo isso daqui para vocês? Porque é uma coisa que vende muito. Então, para você que faz feira, você que trabalha realmente com patchwork, vale a pena fazer esse tipo de carteirinha, tá? Então, gente, o molde é bem simples. A Sabrina vai colocar aí para vocês. Todos os moldes do programa estão no Facebook da TV Paraná. Eu canso de falar isso porque as pessoas me pedem muito. Aonde está o molde? Então, gente, o molde que você precisar, Facebook da TV Paraná, tá? Então, esse é o molde, ó. Esse é o molde da carteirinha. Eu trouxe duas carteirinhas aqui para vocês verificar uma coisa. Eu vou explicar aqui no molde, tá? Aqui, ó, gente. Ele tem uma marcação de baixo em cima. Essa primeira marcação é essa carteirinha aqui, ó. Que daqui a aqui ficou com 25 centímetros, tá? Então, a aba, ela fica um pouco menor, ó. Né? Vocês podem observar que a aba fica menor e a carteirinha fica um pouco maior. Então, daqui a aqui, 25. Aí, essa daqui, ó, a aba dela é maior, ó. Então, eu fiz daqui a aqui, ó, 21, ok? Então, 25 para a aba menor e 21 para a aba maior, ok? Aí, ó, ela fica assim, um pouquinho mais comprida e essa daqui um pouquinho mais curta. Então, é só brincar aqui no molde. Aí, gente, esses tecidos aqui é uma coleção nova que chegou lá na Casa Novo Horizonte. Ela tem uma mais linda que a outra, são tecidos importados, ele é um pouquinho mais caro, né? Mas vale a pena porque é só um pedacinho de aba, ó. E aqui você usa o tecido normal. Então, vale a pena fazer. Esse daqui não é importado, mas também chegou lá no Novo Horizonte. Tem um tecido mais lindo que o outro. A coleção da Samar também chegou lá no Novo Horizonte. Corra, porque vai acabar bem rapidinho. Então, vamos lá. Enquanto a Sabrina vai passar aí para vocês, o molde, você salva ele aí no seu computador depois. E a gente vai para um breve intervalo e já voltamos. Até já. Thank you.
Como é bom ter uma casa em harmonia e conforto para receber amigos e quem nos faz bem. Israel Móveis, onde modernidade, sofisticação, design, conforto e classe fazem parte deste cenário e você é o artista principal. Móveis planejados, sofás sob medida e peças de decoração. Pagamentos em até 10 vezes nos cartões Visa e Master. Israel Móveis, classe e harmonia com muita personalidade. Avenida Arapongas, 1295. Fone 3252-1733. Se você procura inspiração para seus trabalhos de patchwork, o lugar certo é a Happy Quilter, loja especializada em quilt e patchwork. Referência no Paraná, localizada no centro de Londrina. Aqui você encontra as revistas Louca por Pano, todos os livros e projetos da Samar Caos, as maravilhosas réguas prática e todo o material que facilita seu trabalho. Aqueles tecidos que você tanto queria, encontra aqui, na Happy Quilter, em linha coordenada e com os composês que facilitam sua escolha e fazem do seu trabalho um divertimento. Completa linha de acessórios e aviamentos nacionais e importados, que vão desde rendas e botões até linhas, agulhas e tesouras. A Happy Quilter tem cursos de patchwork, onde você tem a oportunidade de fazer projetos exclusivos e personalizados. E você que mora longe, visite a nossa loja virtual www.happyquilter.com.br e adquira nossos produtos online. Venha conhecer a Happy Quilter, você não vai resistir. Ponto da Costura. Tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas. Máquinas de costura e bordado. Tintas, pincéis, madeiras, isopor, pluma e aviamentos em geral. Cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade. Os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550. Fone 3055-2035. 3055-2036. Gente, então eu vou fazer esse modelinho aqui, ó, tá? E no final do programa eu vou explicar pra vocês como mexer com a máquina de colocar o tic-tac, que é balancinho o nome dela. Então muita gente quer comprar, né? E muitas pessoas já têm a maquininha. Eu vou explicar então como que se coloca o tic-tac, como que faz botão encapado. Vou dar uma explicação bem básica da maquininha para que você possa utilizar em casa. Então vamos lá, ó. Para a aba, é 11,5 por 18, tá? Que ela vai aqui, ó. Que aqui tá o nosso molde, 11,5 por 18. A parte de baixo é 18 por 27. Então, elas têm que ter aqui, ó, 18, porque aqui, gente, ela tem 17, né? Daqui aqui ela tem 17. Então, eu aumentei um centímetro a mais só, ó. 18 por 27, tá? Então, daqui aqui 27, daqui aqui 18. 18 por 11,5. Aí, o que, que eu vou fazer? Eu vou emendar ela aqui para que já fique pronta a nossa base. Aí, você tem que verificar, gente, o tecido. Que nem, ó, se for florzinha, você tem que emendar ele de ponta cabeça, ó. Com as florzinhas para baixo. Porque a hora que ela vira, né, se o desenho, se o tecido tiver um sentido, né, o desenho, você tem que prestar atenção nisso. Então, vamos lá. Então, aqui, ó, já tá costurado. O que que você vai fazer? Você vai lá no seu ferrinho, na sua tábua, e passa ele aqui para ele abaixar. Então, tá pronto o nosso corpo. Aí, eu vou tirar a manta no tamanho aqui que ficou essa peça, ó, pode ser maior, tá vendo? O forro. Então, eu coloco a manta, o forro. Aí, ó, essa nossa peça, ela tá, por enquanto, ela está um retângulo. Então, eu venho, ó, naquela risca que nós fizemos da emenda, eu coloco bem na costura. E vou riscar o molde. Fa-
faça esse molde nesse tecido aqui, que se você fizer no forro, pode ser que depois não passe aqui onde está a costura, né? Não bata, né? Ok? Aí eu coloco aqui, ó. Então, manta, o forro com a estampa para cima, a nossa peça que já foi costurada com a estampa para baixo. Alfineta para não andar, porque você sabe que o tecido ele anda, né, conforme costura. Ó, aqui embaixo eu vou marcar porque é onde eu vou deixar a abertura, ok? Então eu vou começar aqui, venho, faço toda essa volta e paro aqui. Acompanhem aí. Nessas bolsinhas que eu fiz, eu coloquei uma alcinha, que é de 5 por 30. Essa daqui eu optei por fazer sem alcinha para vocês, né, para ter uma sem alcinha, tá? Então, a alcinha, ó, até trouxe aqui para explicar, você vai fazer isso daqui, ó. Você vai colocar aqui, dobra e rebate essa costura toda aqui, ó. Vem dobrando e aqui você dobra uma vez e dobra mais uma. Ok? E costura. Aí, depois de costurada, antes de costurar aqui, você coloca ela aqui por dentro. Você vem com ela lá por debaixo e coloca ela aqui, ó. Sempre abaixo dessa costura. Coloca ela aqui e costura todo mundo junto, tá? Porque a hora que você desvirar, vai ter a alcinha. Pela abertura, então, eu vou desvirar. Eu vou lá na ponta, lá em cima. Esse tecido também, gente, é lá do Novo Horizonte. Também é dessa linha que chegou importado. Ele fica um charme e não usa quase nada. Então, vale a pena você diferenciar aí seus trabalhos, né? Com tecidos exclusivos. Aí você vai pro ferro e vai dar uma passadinha aqui, ó. Seu trabalho. Aí aqui, gente, você pode tanto fechar com um ponto invisível ou uma costurinha trabalhada. Eu vou fechar com uma costura trabalhada. Aí, gente, nós vamos aqui, ó. Eu vou dobrar ela até o limite aqui, ó. Aí vai depender do que você quer. Se você quer mais pra cima, quer que ela fique uma viradinha lá atrás. Aí vai depender do que você, né, da sua bolsa mesmo. Então, ó, eu acho que aqui tá perfeito. Então, eu venho, coloco uns alfinetes. Aí eu vou passar essa costura aqui, ó, toda em volta. Pode ser uma costura reta, um zigue-zague, uma costura trabalhada, vai do seu gosto. Bom, gente, ó, é bem rápido, você consegue fazer uma grande produção aí agora pro Natal, né? Você consegue fazer muitas.
E aqui, gente, só pôr o tic-tac. Então, agora a gente vai para um breve intervalo e a gente volta para. Eu vou ensinar vocês a mexer com o balancinho. Nós vamos colocar o tic-tac, tá? Então, até já. Como é bom ter uma casa em harmonia e conforto para receber amigos e quem nos faz bem. Israel Móveis, onde modernidade, sofisticação, design, conforto e classe fazem parte deste cenário e você é o artista principal. Móveis planejados, sofás sob medida e peças de decoração. Pagamentos em até 10 vezes nos cartões Visa e Master. Israel Móveis, classe e harmonia com muita personalidade. Avenida Arapongas, 1295. Fone 3252-1733. Se você procura inspiração para seus trabalhos de patchwork, o lugar certo é a Happy Quilter, loja especializada em quilt e patchwork. Referência no Paraná, localizada no centro de Londrina. Aqui você encontra as revistas Louca por Pano, todos os livros e projetos da Samar Caos, as maravilhosas réguas prática e todo o material que facilita seu trabalho. Aqueles tecidos que você tanto queria, encontra aqui, na Happy Quilter, em linha coordenada e com os composês que facilitam sua escolha e fazem do seu trabalho um divertimento. Completa linha de acessórios e aviamentos nacionais e importados, que vão desde rendas e botões até linhas, agulhas e tesouras. A Happy Quilter tem cursos de patchwork, onde você tem a oportunidade de fazer projetos exclusivos e personalizados. E você que mora longe, visite a nossa loja virtual www.happyquilter.com.br e adquira nossos produtos online. Venha conhecer a Happy Quilter, você não vai resistir. Ponto da Costura. Tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas. Máquinas de costura e bordado. Tintas, pincéis, madeiras, isopor, pluma e aviamentos em geral. Cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade. Os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550. Fone 3055-2035. 3055-2036. Voltamos. Bom, gente, para quem não conhece essa máquina, o nome dela é Balancim, tá? Lá no Ponto da Costura, eles têm para vender, né? Você que é de fora e quiser comprar, dá uma ligada lá que eles enviam para vocês. Ela vem sem essa base aqui, tá? Isso daqui foi meu pai que fez, ele pegou um pedaço de madeira e fixou ela para a gente poder ter, né, essa firmeza. Então, aqui, ó, vou tirar para vocês. Esse daqui é a matriz do tic-tac de metal. Que é o tic-tac de metal? É esse daqui que fica o arinho, ó. Que eu acho ele bem lindo, bem delicadinho. Eu gosto muito dele, tá? Então, são duas peças apenas. Porque o tic-tac normal, vou mostrar pra vocês depois. Ele tem duas, porque eles são dois tamanhos. E aqui não, tá? Então, são essas duas peças. Então, ó, essa peça aqui, ó, ela só vem pra encaixe. Então, ela é embaixo. E essa daqui é de rosca, ela é em cima, tá? Mas antes de pôr, quero mostrar pra vocês como é que coloca. Então, ó. Ó, gente, tem essa pecinha aqui, ó, que ela parece que tem umas garrinhas em cima, tá? Elas são três peças. Aí tem esse daqui que é o engate e esse daqui que é o engatador, tá? Vamos dizer assim. Esse daqui tem o fechinho que vai engatar nesse aqui. E esse daqui são os arinhos que nós vamos usar. Um pra esse e um pra esse aqui, ó. Ok? Então, vamos lá que eu vou explicar para vocês como é que é. Então, ó, essa pecinha aqui que tem esse engatezinho, eu engato ele aqui, ó. Ó, com as garrinhas para cima, tá? Fica as garrinhas para cima. Ó, essa pecinha aqui, que é onde tem o pininho que vai engatar, esse pininho, ele vem aqui dentro, tá? Então, eu pego ele aqui, ó, e ele vai lá dentro. Ó, ele engata certinho, tá vendo? Aqui fica retinho e o pininho fica lá dentro. Então, aí eu coloco aqui,
eu acho o meio da peça, né? Eu dobro, marco. Aí, esse daqui, esse arinho, ele tem que ficar aqui. Então, eu venho e aperto. Ó, aqui fica o arinho, né? Pro lado de fora. E aqui fica a pecinha que vai encaixar, tá? Você tem que se atentar a esse, ó, que ela vai fechar aqui. Aí, agora eu faço esse tipo de marcação. Então, eu vejo aqui aonde ele veio, coloco o lápis. A mesma coisa, venho aqui, coloco o engatezinho aqui, ó, com as garrinhas pra cima. Eu não preciso soltar, tô soltando só pra vocês verificar, porque dá pra engatar ele aqui. E aqui, ó, eu coloco essa pecinha, você vai sentir que só um lado vai encaixar aqui. Se você tentar virar o outro, ele não vai encaixar. Então, o lado que encaixou tá certo. Aí, eu coloco aqui, ó, aonde eu marquei, estico bem o tecido, aperto, pronto. Coloquei. Ficou pronta a nossa carteirinha de hoje. Você viu como é rápido, né? Agora, gente, vou ensinar vocês a colocar o tic-tac. Eu não sei, às vezes você vai achar de outras cores, né? Ó, a minha veio uma verdezinha, que é a menor, a bege, que é o maior, e esse daqui, ó, que fica a base aqui que a gente coloca o tic-tac. Então, eu monto ele assim, ó. Coloquei a base. Ó, o tic-tac, ele é diferente daquele arinho lá. Ele tem dois, que são aqui, ó, essa bolinha do meio pequenininha, e dois com a bolinha maior, porque um engata no outro. E esse daqui, que é a peça que vai para os dois, ó. Que é um redondinho, né, com um pininho. Então, ela vai usar, eu vou usar um desse e um desse, tá? Então, um desse com grande e um desse com pequeno. A mesma coisa, eu venho aqui, eu já ensinei essa peça para vocês no programa, né, que é o kit higiene. Acho o meio novamente. Aí, ó, esse daqui que é o bege é o maior, ó, essa bolinha aqui eu engato ele aqui, ó. Engatou, aqui fica liso. Ó, e esse pininho aqui, eu coloco ele aqui, ó, pra cima, né? Com a garrinha pra cima. Achei o meio. Tá? Então, foi colocado aqui na parte de cima, ó, a parte maior. Aqui embaixo, eu tenho que colocar a menor. Então, eu solto esse bege, pego o verde, que é pro menor, engato aqui, ó. Então, coloco de novo a garrinha embaixo. Tira a toalhinha. Aí, agora eu vou procurar onde é que eu vou fechar, ó. Então, é aqui, venho, faço a marcação de lápis. Venho com a minha peça aqui. E tá pronto aqui, ó, o nosso tic-tac. Não é difícil, certo? Então, mais uma peça pronta. Agora, vou explicar para vocês como que se encapa. É outra matriz, né? Então, eu tiro essas três peças. Eu tenho dois tamanhos. Vou mostrar para vocês aqui os dois tamanhos. Esse daqui que é o maior e esse daqui que é o menor. E ele tem de vários tamanhos. Você faz botãozão, botão pequenininho. Aí vai do que você gostar, tá? Então, eu vou fazer para vocês verem aqui o menorzinho como é que é. O menorzinho é esse daqui, ó. Então, ele sempre vem também duas pecinhas, né? A de cima e a de baixo. O maior é esse daqui, ó. Ok? Tem de plástico, tem de metalzinho, aí vai da marca que você comprar. Aí, ó, nós vamos cortar um redondinho. Esses tecidinhos que você costuma jogar fora, isso daqui é ótimo. Ó, então, eu tiro, aqui embaixo tem uma peça, eu faço isso daqui, ó. Eu coloco o meu maiorzinho,
e empurro ele aqui para dentro. Aí já automaticamente eu já dobro todo o tecidinho. Aí tem essa pecinha que é o aro, que eu engato. Aí eu venho com a parte de baixo do botão e pego essa parte aqui, ó, para apertar. Aí eu coloco aqui e aperto bem. E tá pronto o nosso botão encapado. Então essa é a ferramenta maior, né? A peça maior. Não é a maior que tem, porque tem uma bem grandona. Agora eu vou fazer um bem pequenininho. Pego a minha peça, coloco aqui o tecidinho. Engato lá pra dentro. Tem uns que você tem que vir aqui, ó, e ajudar, porque o tecido às vezes não vira. Aí, virou todo mundo. Aí eu pego aqui o finalzinho do botão e a peça final. E tá pronto os nossos botõezinhos encapados, tá? Então, gente, olha, é bem fácil de lidar com essa maquininha. Tem também para você colocar a ilhosa, eu tenho aí, mas eu vou deixar para explicar numa outra aula, né? Mas é bem fácil de lidar, você faz muita coisa com essa maquininha e você elimina aquela coisa de ter que ficar saindo de casa para ir lá no armarinho, para poder colocar, né? Então você mesmo coloca, tá? Bom, gente, ó, essa peça ela é de 18 e aqui ela dá 36, tá? No comprimento de 18 de um tecido, aqui, ó, vamos dizer que eu comprei 18, né? Ele vai me dar duas peças, né? Só na forma de calcular. Por quê? Porque ele vai vir aqui, ó, vamos supor, 36, 36, 36, ele vai me dar quatro. Duas eu uso para uma que é frente e forro, e duas eu uso para outra que é frente e forro. Então, eu vou calcular dessa forma aqui, ó. Ponto 18 vezes 24. Dá 4,32, dividido por duas, porque sai duas bolsinhas. Então, nosso primeiro cálculo... 2,16, que é o tecido de frente e o tecido de forro. A manta dá 4, né? Então, ponto 18 vezes 10 reais. Dá 1,80, dividido por 4, porque vai dar 4 peças, que é uma manta só. Ponto 45. O que, que nós gastamos aqui? Se você for colocar alça... A alça é um tecido tão pequenininho que eu não vou nem calcular. É tão, né, irrisório aí na sua peça. O tic-tac. Se você for colocar um tic-tac desse numa loja, você vai pagar uns 60 centavos. Ok? Então, é o que a gente gasta na peça. Então, é uma peça bem baratinha, ó. 2,16 mais ponto 45 mais ponto 60. Que sai 3,21 uma peça dessa. Vamos colocar, arredondar para 4. R$ 4,00, você pode vender essa bolsinha aqui por R$ 12,00 tranquilo, R$ 15,00, porque às vezes vai o tecido, né, importado, vamos colocar R$ 15,00, é uma boa venda, gente. E a pessoa vai comprar, ela não vai comprar uma, ela vai comprar duas, três, dez, né, porque ela vai comprar várias peças para poder presentear. Então, essa peça ela fica em R$ 4,00 e você pode vender ela por R$ 15,00, ok? Então, gente, o programa de hoje foi esse, né? Um programa bem básico, uma carteirinha fácil de fazer para você poder vender e ganhar seu dinheirinho. E eu quero deixar um beijo, um abraço para todos vocês que acompanham o programa. Quero deixar um beijo para Sabrina, minha companheira que edita o programa aí. E quero dizer para vocês que toda quarta-feira, às 19h30, eu estou aqui na TV Paraná. Tchau, tchau.